a mais um vídeo aqui no canal. E o desafio de hoje é: tente não pisar na slime de olhos vendados. Então já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal e ativa o sininho das notificações. E gente, siga a gente no nosso Instagram, é Manu_Marcele_oficial. Então, bora se teleportar. Gente do céu, isso funciona mesmo. Então, gente, o desafio é assim. A gente vai espalhar várias slimes aqui nessa lona, né? E vamos ter que andar vendado. A pessoa que pisar mais nas slimes vai ter que pagar uma prenda no final. E o ganhador vai ter que escolher a prenda. Então, bora pro vídeo! I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Vamos tirar empapar pra ver quem vai começar. Ímpar, pá, lagartixa. Caramba. Deu ímpar. Você pediu ímpar. Eu. Então, bota a venda na Manu. Botar slime bem aqui. Bota em cima do coisa. Pra não grudar, né? Então, Manoel, só pra garantir, fica virada pra lá que eu vou ajeitar. Então, gente, eu vou ajeitar aqui, ó. Então, gente, vai ser isso. Aqui. Pensei que ela tava comendo. Agora não. Pronto. Então, gente, vai ser isso. Vai pra lá, Nina. Pronto, Manoel, pode andar. Vai. Ai! Um já. Dois. Ah, grudou no meu pé. Ai. Agora é eu, gente. Sorte a minha, eu só pisei 2. Chegou minha vez e agora ela vai espalhar as slimes pela Lona. Pela lona. Isso, pela lona. Olha, gente, ela vai espalhar 2 vezes pra mim e eu 2 pra ela. Como eu já espalhei uma pra ela, ela vai espalhar pra vocês entenderem. Então tá, vou ficar vendada, eu não vou tirar o óculos não, tá, gente? Já. Onde é? Aí meia ela. Que droga. Duas, na verdade, né? 2! Vai, Marcele. Ai, que droga. Bora. Ai. Que droga. Acho que eu vou cair. Vai, pisa. Ai, o chão tá bom. Pronto. Mandou ele. Ah, é? Então te acalma que eu vou fazer pior pra ti. Ai, gente. Adorei. Ela pisou em 4, eu só pisei em 2. Ah, mas agora só pisei em todos, quer ver? Ah, não pisei nenhum aqui daqui. Eu pisei em 4 slimes, então eu estou perdendo. Mas a vingança é um prato que se come frio. Agora vira. No caso, é que se serve. Não deixa no chão, vai grudar tudo.
Vai grudar. Vai, aqui, vai. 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 Bora, vai. 2. Vai. 3. 2, 3, na verdade. Vai. 3 por enquanto. Por enquanto. Tu tá saindo da tua coisa, mano. Deixa ele. Ela tá saindo do bicho. Tu tá saindo, Tu tá Manoel. saindo. E eu sei que tu sabe que tu tá Não saindo. sei, não. Tu não tá pisando na Tu lajota? sabe o que é a lona, tu sabe o que é a lajota. Onde é que tá essa lona? Mais pra lá. Cinco aqui atrás. A mulher já tá com 5. Quase. Tá. 5! Ela tá com 5! Esperta, viu? Gente, como vocês viram que eu pisei em 5, eu tô com 7 pontos ao todo. E a Marcela só tá com 4, mas agora ela pegou pesado comigo, eu vou pegar mais pesado que eu peguei na Eu só peguei pesado com ela porque eu peguei bem levinho no começo com ela. Manoel, ele tem que botar a E ela venda. pegou pesadão comigo, Tá, bota a venda aí. por isso. Lembrando que é a última rodada, né? Da Essa Marcele. vai ver se a Manu vai perder Ou a ou se a Marcele. Marcele vai perder. Pois agora a gente vai ter vingança. Fica virada pra aí. Segura aqui, produção. Ei, calma. Ele tá puxando meus aqui embaixo. Justamente, pra gente não ver. Pisou em uma. Duas! Bora. Só 2. Não, 3, ó. Não. 3, eu tava bem aqui. Ela pisou 1, 2, 3. Eu vou cair. Gente, eu perdi. Ela pisou em 3, ela tava com 4, ou seja, Ela tá com 7. 4, 5. Empatou. Empatou? Empatou. 4, 5, 6. E tu tava com 2. Não. Tu tava com 5. 4, 5, 6, 7. Tu pisou em 3. Calma. Gente, empatou. Então- Cara, vai ter que ter um desempate. Pois é. Mas se gostarem muito, a gente faz o desempate. Vai ter a parte 2. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Bom, gente, já que deu empate, a gente vai fazer a parte 2. Só vocês deixarem bastante like, a gente faz a parte 2 com ovo, com gelatina,
com chantilly. Aí vocês botam nos comentários o que vocês querem que a gente bote. Então, até o próximo vídeo. Tchau!